I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light. Gente, um bom dia para vocês que estão chegando aqui agora no nosso vídeo, no nosso vlog. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas, né? Mostrando aqui para vocês um pouquinho hoje nesse vídeo, gente, de como foi a nossa rotina aqui de trabalho hoje, resumindo em pequenos takes, né, gente? Porque o processo para chegar até aqui, até esse almoço que eu vou mostrar para vocês, foi corrido, gente, né? Estamos desde as 5 horas da madrugada aqui na luta, trabalhando, lutando para dar conta de tudo, né, gente? Para quando chegar no horário do almoço, a gente tá com essa comida prontinha, esse almoço em caseiro delicioso, né, gente? Com o churrasquinho prontinho, né? Para vender as nossas marmitas, para vender o nosso almoço. Tem gente que vem, quer sentar na mesa, quer almoçar, quer saborear dessa comidinha deliciosa aqui, né? Outros já estão na correria, né, gente? Não tem tempo para sentar na mesa nem para almoçar. Já tem que ir para casa, né, gente? Pegar sua marmita e ir para casa. Outros vão para o trabalho, pega a marmita e retorna para o serviço. Outros comem por ali mesmo, né? Então, a vida é corrida, gente, para todo mundo, né? Mas é como Deus sempre diz, Deus abençoa aquele que levanta cedo e vai à luta e vai trabalhar. Deus abençoa e ama aqueles, né, gente, que come do suor do seu próprio trabalho todos os dias. Deus diz, bem-aventurado, né? Essa pessoa. Então, é isso aí, né, gente? Olha aqui para vocês verem as carninhas, ó, assada, né? A gente vai assando franguinho assado, vai assando carne assada aos pouquinhos, né? E aí já saiu uma remessa, agora já vai sair outra remessa ali de carne. Já começamos a fazer as primeiras marmitas já. Agora eu vou compartilhar com vocês aqui um pouquinho, né? Já fazendo ali as primeiras marmitex do dia. E olha aí, gente, vindo aqui pro buffetzinho, ó, o buffet aqui já tá prontinho, feijãozinho já tá pronto, subindo fumacinha, olha que benção, gente. Pra mim não tem coisa melhor do que a gente olhar na panela em cima do fogão, a gente olhar ali no prato, a comida, em qualquer lugar que seja, ela prontinha, subindo fumacinha, né, gente? Dá aquela satisfação gostosa de comidinha fresquinha, comidinha do dia, comidinha da hora. A gente pode não estar nem com fome, mas se você vê um prato subindo fumacinha, já dá vontade de comer, não é mesmo, gente? Diz aí, se vocês também não pensam assim como eu, pelo menos eu penso assim, né? Olha aí, gente, fizemos maionese, farofinha, no feijãozinho, né? Essa farofinha é uma delícia, gente. A gente faz ela com cheiro verde, cebola, né? E é isso aí, né, gente? Espero que vocês estejam gostando e tá acompanhando aqui também o início desse nosso almoço aqui, né? Ó, a maionese, fizemos aqui pepino também, saladinha de pepino com tomate, vinagrete, saladinha de alface, tudo fresquinha, né, gente? Que bênção de Deus. Fizemos ali também um repolho, né? Picadinho com tomate. Ali tá a nossa maionese, né? E é isso aí, gente, né? Que Deus abençoe o nosso dia de trabalho, que Deus abençoe a nossa vida, que Deus venha, né, nos dar ânimo, nos dar força, nos dar coragem pra gente lutar todos os dias, né? Igual Deus tem nos abençoado. Estamos aqui todos os dias trabalhando, lutando, correndo atrás dos nossos sonhos, dos nossos objetivos, e Deus tem nos abençoado. E como que Deus tem nos abençoado, gente? Nos dando força, nos dando ânimo, coragem, motivação, vontade para levantar cedo e a luta todos os dias. Deus não abençoa a gente só financeiramente, não, gente.
Deus abençoa a gente quando você é abençoado, ser uma pessoa abençoada, próspera, não é só você ter dinheiro, não, né? Só de você ter os dois braços para fazer as suas atividades todos os dias, só de você ter as duas pernas para você andar, né? Você ter saúde. Isso aí, gente, já é a maior riqueza que a gente tem na vida. O resto é consequência, o resto vai depender do nosso esforço, né? Vai depender da nossa força de vontade, da nossa fé, da nossa esperança, né, gente? Da nossa garra. E o mais importante é a saúde. Então, Deus já nos abençoa todos os dias nos dando saúde. Por isso que eu falo, né? Então, levanta cedo, você que está aí, né? Levanta, vai à luta, vai lutar, vai atrás dos seus sonhos, vai atrás dos seus objetivos. Não importa os obstáculos, não importa as dificuldades, porque as dificuldades a gente enfrenta desde o ventre da nossa mãe, né? Desde quando a gente é gerado no ventre da nossa mamãe, a gente já enfrenta ali obstáculos, a gente já luta para sobreviver. Até para a gente chegar aos 9 meses, para a gente nascer e depois de nascidos, né, gente? É uma luta, a nossa sobrevivência é uma luta diária, todos os dias, para nos mantermos vivos, né? Porque é tanto perigo que a gente que tem na vida, né, gente? Então, só da gente estar viva aqui hoje já é uma bênção de Deus, né? A dádiva de Deus. Então, eu vou deixar uns takezinhos passando aqui para vocês do nosso almoço, eu fazendo as marmitas ali rapidinho. E agora eu volto a falar com vocês lá em casa, né? Tem muita rotina para fazer hoje, tem muita faxina, um vlogão, né? De bem rotina mesmo, de dona de casa. Vou fazer uma faxina na minha lavanderia que tá, gente, daquele jeito. Eu vou mostrar para vocês lá daqui a pouquinho, né? Tem que arrumar os quartos, fazer uma faxina nos quartos. É muita coisa, gente. Então fiquem ligadinhos aí, né? E agora eu volto a falar com vocês lá em casa, porque aqui é assim, a gente termina uma rotina aqui no trabalho e já vamos para a rotina de casa. A gente não para, não, gente, né? Então, fique ligadinhos aí, até agorinha. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you. I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, thinking of you.
seeds are clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Best to talk to you, tell you about the things I like to do. I know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Wanna hear your voice over the phone? Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I, you and I. Or can you tell me what you wanna do? I'll do anything you ask me to, as long as I can spend the day with you, day with you. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Thinking
of you. Sometime, if you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? Wanna do it again sometime? Oh, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Can I see you again? By your door. Pick you up at 8, I said, whoa, do it again sometime. Hey, won't you stay a little bit longer? Sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting. Gente, acabei de sair do trabalho lá na frente agora. Vocês até ouvem conversas do outro lado, porque passou essa parede aqui, gente, ó. Passou essa parede aqui do lado de lá, ó. Aqui tá a cortina, ó, da sala. Passou pra lá, gente, já está no trabalho, né? Esse é um pouquinho da falta de privacidade que a gente tem de morar e trabalhar no mesmo local, né, gente? Mas é isso aí, ó. Aí vim aqui pra dentro agora, já arrumar aqui os quartos, né? E aí, olha aqui, as crianças, olha o que, que eles fizeram, gente. Pegaram todos os travesseiros, trouxeram pra cá, né? Guilherme e Vitor, põe a cabecinha aí pra fora. Vamos mostrar você pra galerinha. Olha lá, gente, diz que fizeram a casinha com os travesseiros tudinho. E o Vitor do lado de cá, ó. Crianças de férias é assim, né, gente? Tá procurando servicinho pra fazer. Vitor, aí tá tomando um suquinho ali, ó. O que, que eles fizeram? Pegaram as mochilinhas da escola, colocaram aqui. Encheram os travesseiros ali em cima, ó. Aí, olha aqui, ó. Aí disse que fez um corredorzinho aí, né, Guilherme? Tem um corredorzinho. Tem uma gentinha pequena aí embaixo, é? Tem, mas tem segurando aqui. E gentinha pequena, olha lá, gente. Fez uma cabaninha, deixa a mamãe mostrar a sua cabaninha. E agora a mamãe vai ter que bagunçar isso aí tudinho, porque a mamãe vai ter que arrumar os quartos. Vou deixar vocês banhar aí um pouquinho. Brincar, gente, ó, banhar, né? Agora eu vou pôr eles pra tomar banho. Aí eu vou deixar eles brincar aqui um pouquinho. Aí agora eu vou voltar pra cá pra dar uma limpeza aqui no quarto, né? A cabaninha do Vitor lá, ó. Olha a cabaninha do Vitor também. E é assim, aí eu vou vir pra cá agora, gente. Tá organizado aqui no quarto deles, limpar o... Ó, limpar o armarinho aqui, ó. Que tá bem sujinho, gente, ó. Tá vendo? Vocês olham assim, ó. Vocês acham que não tá sujo, né? Mas, ó, a hora que a gente passa, gente, ó. A mão, ó, terra. Olha isso. Aí eu vou organizar os brinquedinhos. Tem uns que tá faltando aqui, que eles pegou pra brincar. Mas ó, como é que fica a mão. Aí, virando pra cá, eu vou limpar os espelhos do guarda-roupa também. Vou passar um paninho com álcool aqui, né? Deixar tudo limpinho. E é assim, ó. Tá com as cobertinhas aqui. Final de semana eu vou trocar o forrinho da caminha deles. Eu troquei o da minha cama, gente. Mas o deles tava limpinho, eu não troquei. Eu vou deixar pra trocar final de semana agora. Então, é isso aí, galerinha. Até agorinha, então. Agorinha a mamãe vem aí arrumar esse quarto, tá bom? Eu vou lá mostrar meu quarto pra vocês como é que está. Gente, deixa eu acender a luz aqui do meu quarto. Ó, não arrumei as camas ainda, gente, ó. Os travesseiros, como vocês viram que tava aqui, tá tudo lá no quartinho das crianças, né? Eles pegaram, levaram tudo pra lá pra fazer aquela invenção, né? Diz que é uma cabaninha. Aí eu vou vir pra cá, gente, ó. Eu troquei o forro de cama da minha cama essa semana. E aí não troquei das crianças, porque o meu tava mais sujo, o deles tava limpinho. Aí eu vou, no final de semana agora, eu já troco o do quartinho deles, né? Aí eu vou vir pra cá agora, eu vou lá buscar os travesseiros, né, aqui do meu quarto, trazer pra cá, vou deixar só deixar eles brincar mais um pouquinho lá. Aí vamos fazer aquela limpezinha, né, gente? Olha o espelho desse guarda-roupa, como é que tá, gente? Olha o tanto de marca. A câmera do celular, vocês não conseguem ver, mas aqui, ó. Meu Deus, tá terrível das marcas de mão da gente, que tem que tá abrindo a porta, fechando, né? E por não ter pegado, e aí fica assim, as marquinhas, né? Ó, ali também vou dar uma limpadinha aqui no cantinho, ó. Né, dá uma organizada ali. Ali tá meu caderno de anotação, gente. Ó, tava fazendo umas anotaçãozinhas ali agorinha pra vocês verem. A gente não para, né? Essas aqui são as coisas que a gente fez e não mostrei pra vocês, ó. Tava fazendo umas pequenas anotações aqui. Aí agora eu vou fechar esse caderno aqui, guardar.
Eu gosto de anotar tudo, gente. O que eu vou fazer, cronograma de vídeo que eu tenho que gravar pra semana, os compromissos que eu tenho da semana, né? Então, eu sempre deixo aqui, ó. Aí, eu vou pegar esse caderninho, vou pôr ele aqui na gavetinha, guardar. E aí, vamos fazer uma limpezinha aqui, gente, ó. Passei roupa, né? Ó, ferro tá ali, tem que guardar o ferro. Vou dar uma limpezinha aqui também, ó, na escrivaninha. Passar um paninho aqui no piso, né? E é isso aí. Depois, gente, que a gente fazer isso aqui, essa limpezinha aqui nos quartos, que rotina de quarto é todo dia, gente. A gente não tem um dia que a gente vai faxina no quarto, outro dia não faz, não. Porque todo dia tem que arrumar a cama, todo dia tem que passar um paninho no piso, suja todos os dias, é impossível não limpar. Todos os dias tem que arrumar a cama, não tem jeito, é igual almoçar e jantar e tomar café da manhã, né? Querendo ou não, todos os dias a gente tem que almoçar, lanchar, tomar café da manhã, café da tarde, jantar, né? E assim é o serviço de rotina de dona de casa, né? Por isso que sempre... É, quem cuida de casa, cuida do lar, grava vlogs pro canal, né? Sempre fala que é rotina de dona de casa. Por quê? Porque é isso aqui, ó. É serviço que tem que ser feito todos os dias, né? É a manutenção da casa, do lar. Então, é isso aí, né, gente? Vamos começar a organizar aqui. Aí, eu quero ir lá pra lavanderia, mostrar pra vocês lá também que eu tenho roupa no varal lá pra recolher. E tem a lavanderia pra fazer faxina. Deixa eu ir lá mostrar lá pra vocês, enquanto as crianças brincam mais um pouquinho lá no quarto. E agora a gente volta pra cá. Ó, gente, aqui na lavanderia se encontra assim, ó. Tá vendo? Olha aí. Varal cheio de roupa, lavei roupa já hoje, já estendi os tapetinhos ali, ó, tapetinhos limpinho, lavei aquele tapete lá do meu quarto, tá vendo aquele tapete rosa, lavei ele, tá ali, tá sequinho, só recolher, lavei aquele branco também, ó, tem umas roupinhas aqui no varal, ó. Tá vendo, ó, aquele mais peludinho, mais clarinho também, ó, lavei também, gente, ó, tá limpinho aqui, é só recolher, e olha isso, olha a sujeira que tá aqui nesses armários. Olha só, gente, pega muita terrinha aqui, olha isso, tá vendo? Só de eu passar a mão aqui, ó como é que fica, tá vendo? Olha, suja a mão da gente tudo, gente, ó, tá vendo? Aí vamos ter que fazer manutenção aqui na lavanderia, ó, tá vendo a marca dos vidrinhos que fica? Olha aí, então a gente não faz essas faxinas assim, gente, ó, porque a gente quer não, né? É porque é preciso, é necessário, eu acabei de fazer esses dias, gravei pra vocês, agora já tem que fazer de novo. Olha aí, onde eu tirei os potinhos aqui. Olha isso, gente. Pega muita poeira aqui na lavanderia. Olha aí pra vocês verem. Ó, olha isso, gente. Tá vendo? Só que eu não tô fazendo faxina aqui porque eu quero, não. Ai, faz faxina na lavanderia direto, faz faxina na cozinha direto, faxina na casa direto. Ó, é porque quer não. Olha aí, necessidade. Olha isso. Como é que tá? Tá vendo? Ó, um tanto de sujeira. Olha aqui. Ó, vou tirar os vidrinhos aqui, ó, pra vocês verem, ó. Fica a marca, gente, ó. Tá vendo? Ó. Minha mão já tá toda suja aqui, ó. Olha isso. Tá vendo, gente, ó? Então, vamos fazer uma limpeza aqui de novo, né? Ó. Falei pra vocês. Cuidados com o lar, com a casa. É igual comer, beber, almoçar e jantar, né? Todo dia a gente tem que fazer. Olha isso. Olha isso. Tá vendo? Ó. Olha só. Então, é isso aí, ó. Do lado de cá também, ó. Passar, ó. Olha aqui, gente, ó. Tá vendo? Tira os vidrinhos, ó. Tá vendo a marca? Fica certinho. Aí vamos lá arrumar os quartos. Depois a gente vem pra cá. Olha isso. Aí o tapete que a gente lavou, a gente vai estender aqui, ó. Né? Dobrar. Deixa eu voltar pra cá. Pera aí. Então, é isso aí. Vamos lá pro quarto. Depois a gente volta pra cá. Ai, ó, o piso. Olha aqui como é que tá, tá vendo, gente? Muita sujeirinha. Vamos passar um pano bem molhado com água, muito sabão aqui, limpar, deixar tudo limpinho, né? As máquinas ali já estendi os paninhos ali, né? Estão ali, e é isso aí, né? Gente, prontinho, virei a câmera um pouquinho pra falar com vocês, né? Antes da gente pegar a mão na massa. Pegar a mão na massa, não. Pôr a mão na massa, né, gente? Novamente. Terminamos de colocar a mão na massa lá no trabalho, agora vamos colocar a mão na massa aqui no quarto, né? É, como eu tava falando aqui pra vocês, agora de fundo, né, gente? Com a câmera virada, eu acabei de entrar pra dentro, acabei de tomar um banho, rolei os cabelos aqui, ó. E agora o que eu vou fazer, gente? Vou começar aqui pelos quartos, né? Eu vou lá no quarto, lá pegar os travesseiros agora, pra gente começar a organizar aqui. Vamos começar pelo nosso quarto. Eu só vou lá fora buscar o balde de água, o pano e o rodo de chão. E a flanelinha aqui o paninho com álcool, né? Pra gente limpar aqui, né? Penteadeira, pra gente passar o paninho aqui nos espelhos, né? Tudo certinho, ó. Eu sempre gosto de passar um paninho com álcool, gente, que aí fica tudo limpinho, né? O tripézinho tá ali. E
É isso aí, né, gente? Vocês viram na minha lavanderia como que está? Misericórdia. Às vezes as pessoas veem a gente assim, né? Aí fazendo faxina direto, na casa, no lar. Acha que a gente tem mania de limpeza, né? Que a gente faz tudo que a gente quer, né, gente? Não. A gente faz o que é necessário. Vocês viram lá a situação que tá o armário da lavanderia? E olha que eu sempre tô gravando aqui no canal pra vocês, né? É, fazendo faxina lá. Vocês viram? Eu postei um vlog esses dias, fazendo uma faxina lá, limpamos tudo, os vidrinhos lá, né, do armarinho. É, limpamos tudo, deixamos tudo limpinho, os produtos de limpeza, organizamos tudo. E vocês viram como é que já tá? Tudo cheio de poeira de novo. Porque a minha lavanderia, ela é aberta. Ela só tem umas latas ali na lateral, que a gente colocou, pra fechar ali, né, por causa do sol, que pegava o sol, gente, o sol pegava ali nela todinha. Aí o André colocou aquelas, umas latas assim, né, lá, pregou lá e deixou aberto só mais em cima, pra entrar um solzinho ali, só onde pega os varal, as roupas, né, pra gente tá estendendo. Então, como ela é aberta, e aqui do lado, gente, né, do vizinho do lado, tem muita árvore, parece uma chácara, sabe? Acho que ele tem uns 4 terrenos, gente, grande, né, então é tipo uma chácara. Né? Então, tem muito pé de árvore, pé de manga, pé de fruta, essas coisas, tem muita folha. Então, vento assim, ó, agora essa época tá ventando muito, então o vento vem tudo pra cá. Né? O vento daquela, aí traz sujeira, traz folha, traz poeira, né? Então, acaba sujando bastante também. Então, direto tem que estar fazendo, gente. Faxina na lavanderia, aqui em casa, é toda semana. Faxina na lavanderia, faxina no banheiro, faxina na geladeira, toda semana. Tem, eu gravando pra vocês aqui, ou não, quando tá muito corrida, eu não gravo, né? Mas sempre quando dá, eu tô compartilhando com vocês. Mas é isso aí, né? Então, vamos fazer o que tem que ser feito, né? Igual cama, os quartos, todo dia tem que arrumar, gente. A gente querendo ou não, igual eu falei pra vocês, é igual almoçar, jantar e tomar café da manhã. Querendo ou não, a gente tem que comer, a gente tem que se alimentar, pra gente estar bem pra fazer as coisas, né? Então, se a gente quer ver tudo limpinho, tudo organizadinho, tem que... que fazer, né, gente? Então, vambora. Como eu falei pra vocês, eu já coloquei uma camisetinha aqui, já tirei touca, avental, já tomei um banho de pé a cabeça, ó. Aí coloquei um calçãozinho, já pus uma chinelinha havaiana aqui, que é aquela roupinha mó de dono de casa, né? E vambora, né, esse vídeo aqui. E vou mostrando pra vocês. Então, vambora pro mundo da massa? Vambora. Baby, I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Like you did last night. Could it be that I'm lucky to have found someone who is just as crazy as me? Or is it just in my mind? Yet too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Come back to my place, we can dance the night away. My heart is screaming out for you. I want you here with me, so that everything will be as good as they were last night.
Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. I lost my way. To say you're on my mind, and time flies by. I'm cutting down the wires, I'm feeling kinda tired. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late, I can't undo my mistakes. The time's run out and I'm left standing wet here in the rain. The same cloud hanging over my head. God, I wish you were here to save me from myself. The same. The days goes on, but that's okay. Why can't you stay right here with? I said right here with me. I'm cutting down the wires, I know I'm looking tired. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late, I can't undo my mistakes. The time's run out. Get you out my head, I think you stole my soul. Shadows creeping everywhere, I want you here so badly. I can't get you out my head, I think you stole my soul. Shadows creeping everywhere, I want you here. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when lonely. I am finally home at
places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true, no matter where I go, I'm calling home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold, no matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why. Já fizemos a faxina aqui tudinho, ó. Limpamos lá o espelho do guarda-roupa, ó. Limpinho, gente, ó. Tá vendo? Ó o brilho que dá. Apenas um paninho com álcool, né? Aquele produtinho que sempre vocês iam carregando aquele potinho, aquele spray, é álcool, gente. Álcool purinho, né? Aí eu uso pra limpar assim, ó. Nossa, fica tudo limpinho, gente, ó. Aí tudo organizadinho aqui. Cama arrumadinha, já organizamos os travesseiros ali. Dei uma batidinha ali na poltrona. Coloquei as almofadinhas. Olha aí que benção. Deixei essa coberta aqui nessa beirada, gente. Fica tão bonitinha, né? E a gente agora, tá de noite, a gente vai deitar, vai dormir, a gente quer a cobertinha, né? Aí, geralmente a gente usa duas. A outra eu drobei e guardei ali. E essa aqui eu deixei aqui, né? Já fica de decoração. Limpei ali as mesinhas de cabeceira. Tudo limpinho também. Penteadeira aqui, gente, ó. Tá tudo limpinha. Limpei aqui também as decoraçãozinhas, como vocês viram. Ó, poltrona. Aqui também. Ó, gente. Passando um avião aqui em cima, ó o barulho. Agora, o que a gente vai fazer? Vamos finalizar? Vamos limpar o piso, né? Eu já preparei aqui, ó. Aguinha com sabão, gente, ó. E aí, ó, tá vendo? Sempre passo uma aguinha com sabão, todos os dias. Eu passo um pano na casa, dia que não é faxina, uma água com sabão assim, gente, ó, fica limpinho o piso, ó. Porque, ó, como é que tá sujo, ó, tá vendo? Sujeirinha. É, porque não é todo dia que eu jogo água na casa não, gente, né? Mas sempre quando eu vou fazer aquela faxina pesada, eu compartilho com vocês. Aí, os outros dias, que eu vou fazendo? Fazendo manutenção. Passo um paninho assim, ó, ó, pra vocês verem. Vai ficando tudo limpinho, ó. Ali tem uma manchinha ali, ó. Sei que essas crianças derrubou suquinho ali. E é isso aí, gente. Vambora passar o pano aqui, ó. Minha mão já ficou toda molhada. E aí, depois a gente já vai lá pro quartinho das crianças, né? Então, vambora. Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I have to try.
try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before, but she will never know. Like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try, try as hard as I can, cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before, and she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. Agora estou aqui na cozinha, acabei de faxinar o nosso quarto lá, como vocês viram, né? Limpei tudo, organizei tudo e vim aqui pra cozinha agora comer um pouquinho, porque me deu uma fominha, gente, deu vontade de comer um arrozinho com feijão e caldinho de carne. Arroz com feijão e só o caldinho de carne. Não quero salada, nem macarrão, nem nada, é só arroz e caldinho de carne. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Tá uma baguncinha aqui, gente, ó. As crianças estavam brincando com os bloquinhos, né? Tava lá brincando nos quartos. Aí vieram aqui, tava aqui brincando com os bloquinhos, agora já estão andando lá fora, né? Porque tá em atendimento lá fora ainda, a gente tem cliente vindo comprar marmita, almoçar. Enquanto isso, eu tô aqui cuidando da casa, cuidando do lar e compartilhando com vocês, né? Deixa eu mostrar meu almocinho aqui pra vocês. A gente vai terminar esse almoço aqui e eu vou beber minha aguinha que tá aqui atrás e vamos voltar lá arrumar o quartinho das crianças. Aí depois que a gente terminar de arrumar o quartinho deles, aí eu já tô de barriguinha cheia, já tô almoçada. Aí a gente vai lá pra lavanderia. Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Gente, olha só que prato. Olha isso, gente. Um pratinho simples, sabe? Uma comidinha caseirinha. Olha isso, gente. Ó, fiz o almoço lá. Aí hoje a gente fez carne de panela, né?
Então tem carne assada, tem frango assado e carne de panela. E me deu vontade de comer só um arroz com caldinho de carne, ó. Pegou o caldinho de carne, ó, coloquei, ó, tá vendo? E aí, é carne de panela, gente. Aí eu coloquei com feijão, o arroz, misturei e tô aqui comendo, gente. Esse aqui vai ser o meu almoço, ó. Tem salada lá, tem macarrão, outras coisas, mas eu tenho vontade de comer só isso aqui. Então eu vou terminar esse almoço aqui e vamos voltar lá, igual eu falei pra vocês, lá pro quarto das crianças, faxinar lá, depois ir pra lavanderia. E olha aí, gente, comidinha boa, comidinha assim, ó, comidinha simples, né? Tem coisa melhor que isso, gente? Não tem não, misericórdia. Eu gosto, gente, de comidinha simples mesmo, sabe? Aquelas comidas cheias de perequetê, de muito tempero, muita misturança, é, muitas coisas assim, eu não gosto não. Pra mim, se tiver um arroz com feijão e um ovinho frito, nem da carne assim falta, gente, sabe? Eu sou uma pessoa muito fácil, assim, de comer, sabe? Não tem enjoeira não, ó. Comidinha maravilhosa, muito bom. Esse tempinho assim, ó, uma carninha cozida com arroz e feijão, muito bom, né, gente? Olha isso. Olha só. Muito bom mesmo. Delícia. Olha, gostou, gente? Então vou terminar de almoçar aqui e vamos voltar pra rotina. Vambora. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. Cause you've got style. The way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are. And the way we lose it. There's something different about us.
us apart. There's something different about the way we are. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had yet, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. Them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Agora, gente, ó, eu já, ó, ampliei a câmera aqui pra vocês verem melhor. Ó, deixa eu acender a luz, aqui tá meio escuro. Ó, gente, já limpei tudinho aqui, ó, os nichos dos quartinhos deles. Eles estão ali na sala assistindo desenho. E vocês estão escutando barulho de fundo, gente. Aí, ó, agora eu vou limpar o chão. Limpei aqui as mesinhas de cabeceira, tudo limpinho.
Ó, aí tem uva aqui, gente. Ó, estava comendo uva aqui, ó. Derramou aqui. Mas, ó, é só passar um paninho agora no piso, ó. Aqui o espelho do guarda-roupa também tá limpinho. Ali no... onde guardar as coisinhas deles ali também tá tudo limpinho, ó. Tudo organizadinho. Então, agora é só limpar o piso, né? Agora a gente vai fazer igual a gente fez lá no meu quarto aquela hora. Passar um pano bem molhado, umedecido, ó. Pra tirar essa sujeirinha daqui, ó. E é isso aí, né, gente? Vambora. I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, 9 on to midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends. Gente, ó, já começando a mostrar pra vocês aqui, ó, a faxina, como é que ficou. Vocês viram? Acabei de finalizar lá o quartinho das crianças. Agora eu vim aqui pro meu quarto pra começar a mostrar o resultado da limpeza por aqui, né, gente? Como a gente começou por aqui, então vamos finalizar por aqui, né? E já vamos, ó, correr pra lavanderia, né, gente? Que a tarde é curta, né? Amanhã, a rotina nossa de trabalho lá no comércio passa assim, ó. Né? E deu horário de almoço, gente, ó. O horário parece que voa. O relógio vira o nosso maior inimigo, né? Gente, olha aqui pra vocês, ó. A cama toda arrumadinha, né? Deixei a cobertinha ali já prontinha, na hora que a gente deitar, só se cobrir, né? Olha aí, ó, forro de cama tudo limpinho, mesinha de cabeceira limpinha, o espelho do guarda-roupa lá tudo limpinho, ó, passei só a flanelinha com álcool, como é que ficou limpinho? Graças a Deus, piso também, gente, ó, deu uma boa passada de pano aqui, ó, com sabão, e olha pra vocês aí, fica limpinho. Tá sem os tapetes aqui, gente, aqueles tapetes grandes que eu coloco aqui, ó, eu tenho só dois, né, aquele mais claro e aquele rosinha. Um begezinho e um rosinha. Aí eu costumo deixar um do lado de cá, do lado do André, e outro ali no meio, ó. Tem das penteadeiras ali do meu ladinho. Só que aí, como vocês viram lá na lavanderia, eu tirei pra lavar. Aí tá lá secando, né? Então, tá assim, ó. Mas é bom que dá até uma respiradinha, né, gente? Aí, ó, tudo limpinho, tudo organizadinho. Penteadeira ali também, ó, tudo limpinha. Limpei ali as decoraçãozinhas ali. Tava uma poeirinha isso aqui, gente. Misericórdia, ó. Limpei tudinho aqui, ó. Tá tudo limpinho. Só um paninho com álcool, gente. Fica tudo, ó. Tudo brilhando essas coisinhas aqui, ó. Não precisa ter produto específico, não. Passou um paninho com álcool, fica limpinho. Olha aí pra vocês, ó. Espelho aqui também. Ali na escrivaninha ali também das crianças, ó. Aquelas gavetinhas ali fica só estojo deles, né? Caderno de atividades, fica tudo ali guardadinho. Cadeirinha ali, eles vêm fazer as atividades aqui, né? Quando tá em dia de aula. E é isso aí, gente. Olha, ali tá a bíblia deles, ó. Uma bíblia infantil que a gente comprou, né? Bíblia da criança. E aí, todos os dias, antes de dormir, eu leio a história ali pra ele. Leio duas histórias, gente, por dia, né? Todas as noites. Aí, tá ali a biblinha deles ali. Então, é isso aí, gente, ó. Aqui, tudo organizadinho, ó. Graças a Deus. Agora, eu vou lá no quartinho das crianças mostrar pra vocês como é que ficou. E aí, a gente já parte pra próxima rotina, né? Pra gente já ir dando andamento nesse vídeo. Então, vambora pra lá. Deixa eu apagar a luz aqui, ó. Eu acendo a luz, gente, ó. Porque... ah, fica meio escuro, ó. Apagar a luz, ó, como é que fica? Tá vendo? Ó, fica escuro. Mesmo que eu abra a cortina ali, gente, ó. Então, tá muita poeira, vocês tá vendo? Tá ventando lá fora. E aí, mesmo que eu abra a cortina, entra muita poeira. Deixa eu acender aqui. Entra muita poeira, muito vento, ó. Aí, eu sempre acabo deixando a cortina assim, ó. Mas, uma vez no dia, eu venho aqui, gente, ó. E abro ela, ó. Vocês tá vendo? Olha lá, gente, ó. Lá fora, ó. Tem muita árvore. O vizinho dali, ó. Tem muito pé de árvore lá fora, gente, ó. Tá vendo? Ó, tá ventando lá, ó. E esse vento é que traz poeira. E aquelas folhas, gente, entra tudo pra cá, aquela sujeira. Então, sempre mantenho assim, ó, né? Aí, de tardezinho, eu dou uma abridinha aqui pra dar uma respiradinha. Mas, é isso aí, né, gente? Então, vamos lá pro quartinho das crianças agora. Gente, quartinho das crianças também, já finalizamos. Tudo limpinho, ó. Tudo organizadinho, ó, forro de, as camas limpinhas, forro de cama, tudo organizadinho, estiquei, coloquei a cobertinha de cada um aqui, ó, né, na beiradinha, que aí de noite eles deitam aqui, é só se cobrir mesmo,
mesinha de cabeceira, os nichos ali, aquelas plantinhas ali também artificiais, eu limpei tudinho, né? A gente deixa só pra decorar mesmo, né, gente? Ó, mas as bichinhas pegam uma poeirinha que só Jesus na misericórdia. O vasinho delas é branco, por isso que eu sempre tô passando pano. Ó, as mesinhas de cabeceira tudo organizadinho também. Ó, o espelho do guarda-roupa limpei tudinho, de baixo em cima, ó, passei um paninho, olha aí, tirou todas as marquinhas de dedo. E ali, ó, aqui no armarinho deles, ó, também, ó, deixa eu vir do lado de cá, consigo mostrar melhor. E, ó, gente, aqui a cortina deles é a mesma coisa, ó, eu deixo elas assim, ó, por causa do lá fora, tá vendo? Vento, ó, e entra poeira aqui, ó, vocês veem a poeira que fica? Isso é dentro de casa, na lavanderia, é na cozinha, é tudo, gente. Então, sempre eu mantenho a casa um pouco mais fechada, né? E olhei pra vocês, ó, lá, ó, tudo limpinho, ó, tá vendo? Ó, limpei tudinho, esse armarinho tava uma poeira, gente do céu. Tava uma poeira que só Jesus Cristo amado. O paninho que eu limpei aqui, ó, já vai ter que ir logo pra lavanderia, né? Pra colocar na máquina pra lavar. Porque o bicho ficou marrom. Aí, isso aí, gente, ó, tudo organizadinho aqui, então, ó. Então, agora, né, vamos partir, né? Já mostrei aqui pra vocês tudo, vamos partir lá pra nossa lavanderia agora, né? Olha aí, é aqui assim, a gente não para, né, gente? Ó, o piso aqui ficou limpinho, ó. Tudo limpinho também, limpei debaixo das camas, debaixo das mesinhas de cabeceira. Tudo brilhando. Então, é isso aí. Vambora, gente, comigo, né? Eu sei que vocês gostam de vlogs assim, de rotina, limpeza, faxina, organização. Então, vambora que vai ter muito mais. It's a hard thing to know that your soul will stay hollow. Can't believe it. Every time.
Acabaram de ver, já tirei todos os produtinhos ali do armário e já vou mostrar pra vocês de pertinho, pra vocês verem. Vou fazer questão de sempre mostrar pra vocês, gente, tudo detalhado por aqui, essas faixinhas, pra vocês verem o tanto que suja as coisas. Como é que pode, né? Misericórdia, uma poeira danada. E olha aqui, coloquei um pouco dos produtinhos aqui, gente, ó, em cima da máquina, ó. Tá vendo? Coloquei um pouco aqui, né? Aí os tapetes, coloquei um pouco dos tapetes aqui. Aqui coloquei mais um pouquinho de produtinhos, ó, aqui no cantinho. Aí, virando pra cá, gente, ó, do lado de cá coloquei mais tapete, esses aqui estão todos limpinhos, dobradinhos. Aqui tem uns calçados que eu lavei, gente, ó, que tá secando, ó, calçado das crianças, do André, aqui, sapatinho de eu trabalhar que eu lavei também. Aqui tem mais uns produtinhos aqui também, ó, né? E deixa eu virar a câmera aqui agora e mostrar pra vocês aqui como é que tá a sujeira desse armário. Eu vou limpar ele, gente, com aquele paninho rosa que tá ali em cima, e deixa eu ver o produtinho aqui que eu vou usar pra limpar ele. Vou pegar esse verde aqui, gente, ó. E deixa eu virar a câmera aqui e mostrar pra vocês como que tá muito sujo, bem sujo mesmo. Tick tock, the clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you were
be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Gente, ó, tá vendo? Agora que eu tirei todos os produtinhos aqui, ó, vocês conseguem ver direitinho, ó, o tanto que tá sujo. O paninho eu já deixei ali, gente, que a gente já vai usar, né? Olha aí pra vocês verem. Né? A lavanderia aqui não tá muito sujo. O que tá sujo mais é o armário, que esses armários de pôr os produtinhos, que como eles são clarinhos, né? Branquinhos, então. E a lavanderia aberta suja bastante, ó. Tá vendo? Essas latas aqui que o André colocou aqui, gente, ó. E aí deixou aberto só lá em cima, né? Tá vendo? Pra entrar vento, porque pegava sol aqui, gente. O sol vinha de lá pra cá. Aí pegava sol aqui na lavanderia todinho. Às vezes tava lavando umas loucinhas, alguma coisinha aqui, ó. Entrava aquele solzão, gente do céu, é terrível. E aí, agora ficou melhor, né? E aí só pega sol aqui, ó, em cima das roupas, a hora que a gente estende. E rapidinho seca, né? Gente, então é isso aí, né? Vamos colocar aqui, ó. Eu sempre coloco um pouquinho assim, gente, ó. Tá vendo? Desse vejinho aqui, ó. E depois eu vou passando o pano. E aí vai limpando. Olha esse lado, gente. Misericórdia. Olha. Olha esse de cá. Olha isso. Isso pra vocês verem, né, gente? Eu sou muito caprichosa com a minha casa, com o meu lar, com as coisinhas de casa. Eu sempre tô limpando, todo dia. Não tem vídeo no canal aqui todos os dias. Mas todos os dias eu tô aqui, ó, limpando, organizando. Olha isso, gente. O pano é vermelho, não dá pra ver muita sujeira. Agora, vocês imaginam se eu tivesse pegado uma flanelinha mais clara, vocês iam ver mais profundamente a sujeira. Olha isso. Tá vendo? Agora, vocês imaginam, gente, se a gente não tá ali limpando direto, fazendo manutenção na casa, no lar. Olha aí. O que que não vira, né? Por isso que a gente sempre tá cuidando, né, gente? Porque se a gente não cuida, vocês estão vendo aqui, ó, a situação que esses armarinhos tá. Se eu não vim aqui limpar, gente, amanhã vai estar pior, depois da manhã vai estar pior. E vai virando uma sujeiraiada, né, gente? Que ninguém aguenta mais. Misericórdia. Então, a gente gosta das coisas limpinhas, a gente tem que cuidar, né? Olha aí pra vocês verem, ó. Eu passei só esse lado aqui, ó. E olha como é que ficou. Agora eu vou virar e vou limpar agora com o outro lado. Olha aí, gente, ó. Olha isso pra vocês verem. Então, é isso aí, gente. Eu vou colocar vocês em tripé ali e vou continuar limpando aqui, ó. Tá vendo? Pra gente andar um pouquinho mais rápido, né? Porque vocês sabem, a hora passa que a gente nem vê. Mas, ó, já limpei aqui uns quatro aqui, ó. Tá vendo? Já dá pra ver a diferença, ó. Tá vendo? Ó, esses mais de baixo, como é que tá sujo. Então, é isso aí, gente. Vou voltar vocês ali pro tripé e vou limpando aqui. Second hand, I felt a bit forgotten.
not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older, put your head on my shoulder, and let's enjoy the ride. When we started our wishes aligned, we were like yin and yang combined. Now the tables have turned, can we live and I learn? You tell me. Acabei de dar uma lavada aqui no bacião, aí passei o paninho, sequei, tá tudo limpinho. Dei uma passadinha de pano aqui nesse armário, gente, ó. E aqui tem essa mancha aqui, lembra que eu falei pra vocês? Que não sai aí, ó. Fica aqui. Aí, fazer o quê, né, gente? Não sei o que que foi. Se foi o álcool que eu passei e manchou tudo. Mas, isso aí, né? Então agora, gente, ó, como vocês viram aqui também, ó, já vou mostrar pra vocês. Já tá tudo limpinho aqui os armários, ó. Tá vendo? Ó a diferença, gente. Do antes e do depois, ó. Tudo limpinho, olha isso. Olha que benção de maravilha, ó. Dá gosto passar a mão agora, gente. Olha aí. Tudo limpinho, cheirosinho. Olha que benção. Limpei aqui esse produtinho aqui, ó. Então agora vamos voltar vocês pro tripé e vamos organizar aqui, né? Aí vamos organizar os produtos aqui. Aí vamos passar um paninho aqui por fora, gente, ó, das máquinas. E depois vamos limpar o piso aqui pra gente finalizar aqui, né? Olha isso. Isso aqui também tá bem sujo. Vou encher um balde com água. Vou colocar sabão, né? Jogar um veja dentro da água. Eu gosto de usar, gente, pra pôr na água, pra limpar a casa também. Esse veja aqui, ó. Gente do céu, isso aqui é excelente. Olha, um dos produtos que eu indico muito, muito bom pra limpeza pesada é esse veja aqui, gente, ó. Eu comprei ele tem esses tempos, ó. Não conhecia. Eu sempre uso desses veja, daquele ali que eu fiz a limpeza, ó. Desses vidros mais comum assim, ó. Tá vendo? Mas esse aqui, gente, ó. Ele tem cloro ativo, ó. Mais detergente e tem cheirinho de eucalipto. E ele é bem cremoso, gente. Ele não é ralinho igual esses vejas, assim, não. Ele é bem cremoso mesmo, bem consistente, ó. Pesquisem aí pra vocês aí quando vocês forem no supermercado. Compra esse daqui, ó. É muito bom, né? Aí eu vou colocar um pouquinho desse aqui dentro do balde d'água. Vou colocar um pouquinho de detergente líquido. E molhar o pano bem e passar aqui no piso aqui, ó. Ó na beirada das máquinas aqui, ó. Tá bem sujo, gente. Olha isso. Misericórdia. Então é isso aí, mas primeiro vamos organizar as coisas ali agora. Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know
should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. Miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. But I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. Thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you.
fight, if only just for a bit. There's a new day, it is waiting for us. There's a new day waiting round the bend. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away pain. Sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you. Gente, ó, prontinho. Agora sim, temos uma lavanderia limpinha, faxinadinha, cheirosinha, né, gente? Ó, coloquei os tapetinhos aqui, ó, um aqui. Aí tem outro aqui na portinha de saída. E aquele outro lá do lado, né? Lá em frente os produtinhos de limpeza. E olha só como é que ficou lá, gente. Lembrando que essa faxina na lavanderia a gente focou, mas foi no armário, né? Que era o lugar que tava mais sujo. Misericórdia, vocês viram, gente, como que tava sujo, né? E se eu não gravasse vídeos aqui pra vocês de faxina, limpeza e organização direto, vocês poderiam achar até que eu era porca, né, gente? Uma mulher desleixada, né? Mas tão sujo que tava esses armarinhos, ó. Mas como vocês estão aí direto me acompanhando, né? Eu sempre limpando a casa, sempre organizando, sempre fazendo faxina, vocês viram, né? Como que a gente faz ali faxina hoje, amanhã ou depois, já tá tudo sujo de novo, né? Ó, gente, limpei aqui, ó. Tá vendo? Tirei esse tapete, passei um paninho aqui, ó. Tudo limpinho também. Voltei os tapetinhos pra lá, ó. Tá vendo? Coloquei tudo dobradinho, organizadinho ali. Ó, os produtinhos de limpeza, como é que ficou, gente? Tudo organizadinho. Deixa eu subir essa fitinha aqui, gente, ó. Ela fica soltando, ó. Tá vendo, ó? Ela fica descendo assim, ó. Aí eu te erguei ela ali. Pronto. Agora ficou. Ficou certinho lá. Aí, ó. Tá vendo? De longe, ó. Pra vocês verem. Ela é encaixadinha lá, só que às vezes ela desce, né? A gente vai esfregando ali, puxando com o pano, ela desce pra baixo. Agora ficou tudo acertadinho. Ó, gente, tudo organizadinho, ó. Aqui ficou papel higiênico, saco de lixo. Aqui tá o sabão em pó. É os amaciantes, né? Concentrado. Gente, esses dois amaciantes concentrados são os meus queridinhos. É o da IP. Gente, IP, eu vou falar uma coisa pra vocês. O IP não tá perdendo pra Downy, não, gente, ó. Esse da IP aqui, ó, eu peguei esse azul aqui pra experimentar, que eu sempre pego do rosa ou do vermelho. É, aí eu peguei desse 1,5 litro aqui, ó, e ele é concentrado também. Gente, esses amaciantes da IP concentrado tá uma maravilha de cheiroso, né? Aí aqui tá o Downy só tem um pouquinho, tá quase acabando. Aí, esse da IP aqui, ó, nossa, é bom demais, né? Igual eu falei pra vocês, o cheirinho eu ainda vou experimentar, né? Eu comprei ele essa semana. Ainda não experimentei ele, mas eu já usei da IP concentrado, só que não desse azul aí, ó. É, acho que lá é... Como é que tá escrito lá? Se vocês quiserem comprar pra vocês experimentar também, gente, ó. É... Blue Garden. Não sei ler isso aqui, gente, tá em inglês, ó. Mas é esse azulzinho aqui, ó. Nossa, muito bom, né? Aí ali ficou os detergentes, né? É, ali limpa alumínio, ó, limpa vidro, gente. Aqui os detergentes, lava louça, né? Aqui tá esses produtinhos de limpeza também, ó, esses azulinhos, que eles são excelentes, gente, ó. Cada um tem um tipo de limpeza, ó. Esse aqui é pra limpeza pesada, esse aqui contém álcool dentro, ó, né? Pra gente colocar dentro desses borrifador assim, ó, e limpar os móveis dentro de casa. E esse outro aqui também é um limpador também, ó, pra uso geral. Esse aqui também, ó, esse aqui também é com óleo de citronela. Esse aqui, gente, ó, aí eu comprei ele pra experimentar. Aqui, ó, do lado, tá os veja, ó, né? E esse veja aqui, gente, ó, pra limpar
tira mancha, ele é excelente, né? Eu uso ele, eu misturo ele, esse rosinha, esse detergente IP, eu ponho ele dentro desse vidrinho, aí eu coloco junto esse aqui, que é o limpador de estofados, né? E aí coloco água e mexo, gente, agito ele assim, ó, e passo com a buchinha. Você pode passar com a escova também, mas eu passo com a buchinha no sofá e nas minhas poltronas, vou esborrifando assim, ó, e passando a buchinha ali, gente, fica limpíssimo, fica tudo limpinho, vocês precisam ver. Eu sempre faço faxina lá na sala, né, eu mostro pra vocês também como é que eu uso esse produtinho, e fica, olha, o sofá dá uma clareada, na hora a gente já vê a diferença, né? A bucha sai daquele jeito, todos os pelinhos, sai tudo, gente. E esse produtinho aqui, ó, que eu limpo o sofá, eu encontro ele no atacadão, gente, ó. E eu não lembro direitinho o preço dele, mas é menos de 15 reais. Não sei se é 12 ou 13 reais. Esse Zap Clean aqui, ó, é muito bom. Ele é próprio pra limpar tapete, carpete, estofados, né? Muito bom mesmo. É, ali do ladinho dele tem uns patos. Ali do lado aqui, ó, esse verdinho aqui é de erva doce, é sabonete líquido, né? Pra tomar banho, a gente usa ele. O que mais, gente? Aqui tá os lusoforme. Aí tem esse... Ó, vem dos lusoforme aqui. Eu gosto de passar no sofá e gosto de passar nos colchão também, né? Nos travesseiros. É, aí tem esse bom ar aqui, né? De cerejeira. Tem esse outro aqui de lavanda. Esse aqui tá só um pouquinho, tá acabando. É, aí esse aqui tem um vidro cheio, ó, desse SBP. O outro tá já esvaziando também, já tá quase acabando. Ali tem um produtinho de lava-louça. Talco que eu coloco, gente, ó, esse talquinho aqui, ó, é uma delícia. Ele é cheirosinho, gente, e é uma delícia. E é barato. Eu não lembro quanto que eu paguei nesse talco, mas eu comprei ele no atacadão da Tabu, né? Eu coloco ele dentro do sapatinho assim, ó, pra colocar meia, gente. Eu lavo esse sapatinho todos os dias, eu lavo eles, ó. Ele seca rapidinho, né, o material deles é bom pra secar. E aquele negocinho ali é bom demais, gente, esse talco aqui, ó. Já tinha fugido o nome aqui da mente. Ó, aí aqui tem lustramóveis, que limpador limpa forno, né? Aqui ficou os tapetinhos, né? Ali tem um sife, um paninho com álcool umedecido, né? Álcool em gel. Aqui eu gosto de passar esse produtinho também na água quando eu vou limpar a casa. Ele é muito cheirosinho, esse da UAU. Ali tem bucha, bombril. Gente, eu não sei nem pra que eu tenho bombril em casa. Vocês acreditam? Eu uso muito pouco. Porque o bombril, a maioria das louças aqui de casa, as panelas, as panelas aqui de casa são de cerâmica. As que eu uso mais. E as outras são de vidro, de plástico, né? Aí os copos. É como a gente almoça mais e janta no restaurante, então a gente quase não usa, né, bombril. Mas não é porque não usa, porque não precisa, porque as panelas que eu tenho são aquelas de teflon, aquelas rosa, quando eu cozinho nelas, e a minha panela de pressão também é antiaderente, então quando cozinho qualquer coisa assim, ó, não suja, a gente passa a buchinha amarelinha assim, ó, sai tudo limpinho, né, mas tá ali. A gente precisa de vez em quando, já tem ali, né, já deixa ali, guardadinho ali. Gente, então é isso aqui, ó, tudo organizadinho pro lado de cá, ó, tá vendo? Ó, aqui as máquinas aqui, ó. Limpei, passei um paninho por fora. Já coloquei as duas pra descansar já. Essa daqui já trabalhou hoje, né? As roupas que tava aqui, tava dentro dela. Então já tá sequinha. Já tampei ali. Tanquinho também limpinha. Aqui, ó. Tá tudo limpinho também. Nas cadeiras. Então, é isso aí, gente, ó. Tudo organizadinho, ó. Graças a Deus. Um tapetinho colocado aqui. O fogãozinho que fica aqui do lado que eu uso é quando eu vou fazer um bolo também. Tá tudo limpinho aqui em cima, tá vendo? E aí a gente comprou umas bananas, gente, essa semana. E quando eu era criança, eu lembro que meus pais, quando tinha banana que eles queriam que madurasse mais rápido, colocava dentro do forno do fogão. E aí a gente comprou umas bananas de fritar e elas estavam verdes. E aí eu lembrei que a gente coloca dentro do forno do fogão, esquenta e madura, ó, tá vendo? Aí deixei elas ali, ó, tá vendo, gente, ó? Aí tá ali pra madurando. Já começou, ó, já começou a madurar bastante já, né? Então tá ali. Então é isso aí, gente. Lavanderia tudo limpinho aqui, ó. Graças a Deus, né? Tô até sem fôlego. Deixa eu falar com vocês um pouquinho, virar a câmera aqui. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here?
Vocês acreditam que depois daquela hora que eu falei pra vocês que eu ia virar a câmera e ia falar com vocês, eu já fiz tanta coisa, gente, tanta coisa, que agora já tá já de tardezinhas já, né? E agora que eu vim aqui pra encerrar esse vlog, já vou pro banheiro tomar um banho, né, gente? Pra descansar um pouquinho, né? Ó, pra vocês verem que a gente não mostra tudo que a gente faz no dia. Olha aqui, o tanto de roupa que tá aqui no quarto, ó, tá vendo? Roupa aqui, ó, é aquelas roupas que eu recolhi do varal pra dobrar lá da lavanderia aquela hora. Pra drobar, passar. Só que aí, não tem muita, tá vendo? Tem um pouco, né? Tem bastantinho, mas não tá aquele tanto, né? Que a gente costuma fazer. Eu vou esperar mais uma lavada, vou dar mais uma lavada de roupa. Vou esperar mais uns 2 dias, juntar um pouquinho, lavar. E eu vou deixando tudo aqui em cima, né? Da poltrona aqui, ó. E aí depois eu passo, organizo tudo de uma vez, né, gente? Porque se a gente for ficar drobando de pouquinho em pouquinho, meu Deus, a gente fica mexendo com roupa todos os dias, né? Então, é isso aí. Gravei um pouquinho aqui do meu dia pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado. Um pouquinho da rotina do trabalho, né? Do almoço. Um pouquinho da rotina aqui da parte da tarde, fazendo faxina, cuidando da casa. E, igual eu falo pra vocês, né? A gente já fez muita coisa além do que você está vendo nesse vídeo. Mas a gente não consegue gravar tudo, né? Que a gente faz pra vocês. Olha, gente, tem uma espinha aqui, ó. E olha como é que tava. Tava bem vermelha, inflamadinha. Aí eu fui, apertei. E aí agora, ó, como é que tá? Começou a cicatrizar, ó, ficou só manchinha aqui, ó. Mas é isso aí, né? Finalzinho desse vídeo, finalzinho desse vlog. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô fazendo aqui, ó. Tô aqui, ó, com o meu caderninho, gente, ó. Fazendo as anotações aqui, ó, tá vendo? Aí, ó, tá vendo que eu acabei de falar pra vocês que a gente não compartilha tudo que a gente faz? Tô aqui fazendo umas anotações, tudo que eu tenho pra fazer pra essa semana, o que eu tenho que comprar no mercado, o que eu tenho que fazer pro canal aqui, que vídeo que eu tenho que gravar, que dia que eu tenho que editar, que dia que eu tenho que enviar pra vocês. Então, a vida aqui do outro lado acontece muito além dos vídeos e dos vlogs que vão aí pra vocês, né? É muita correria. Mas graças a Deus, né? Que Deus abençoe seu lar, que Deus abençoe sua casa. Fiquem todos com Deus e fiquem ligadinhos que tem vídeo novo no canal essa semana ainda, hein? Vocês gostam de vídeo assim? Dá um pouquinho da nossa realidade? De rotina de mamãe, de dona de casa, trabalhando pra fora, fazendo compras de mercado, fazendo faxina, limpeza e organização. É esse tipo de vídeo realzão que vocês vão encontrar por aqui, né? Então, gente, fiquem todos com Deus. Até o próximo vlog. Tchau, tchau.